uma excelente noite para você. Pelos próximos 25 minutos, a gente fica juntinho aqui no RJ2 com as principais notícias da sua cidade. Galpão do Sal, Cabo Frio. Você é cabofriense, sabe o que é? Pois é, ele é importantíssimo para contar a história da cidade no século passado. Inclusive, foi declarado patrimônio imaterial do Estado, por lei. Mas pouco a pouco, gente, está sumindo. Do alto a gente vê a diferença. Em junho de 2020, a estrutura ainda estava de pé, com telhado, parede. Hoje, o imóvel está assim. O debate sobre a demolição se estende desde 2012 e um processo instaurado em 2017 ainda está correndo. A prefeitura disse que autorizou apenas a retirada de escombros, resquícios do telhado e da estrutura que estivessem oferecendo risco de queda. O proprietário deveria preservar o muro. A parte interna já estava bem deteriorada e a estrutura estava interditada por risco de queda. Isso, o que a prefeitura emitiu a ele foi uma autorização para remoção dos escombros que já tinham caído, já tinham desabado, e remoção também de telhados ou estruturas já comprometidos, conforme o laudo técnico da Defesa Civil. Não, uma autorização para demolição total, não. Até que o CIMUPAC se pronunciasse, que é o Conselho Municipal de Patrimônio, se pronunciasse finalizando esse processo administrativo. O espaço não é tombado pelo IPHAN a nível federal e nem pelo INEPAC a nível estadual, mas foi declarado como Patrimônio Cultural Imaterial do Estado do Rio pela ALERJ em 2019. A lei que declarou o galpão como patrimônio cultural imaterial do Estado não regulamenta obras no local. Nesses casos, o que prevalece é o decreto estadual de 97, que fala sobre como cuidar dos patrimônios culturais. O artigo 2º diz que os bens não poderão ser demolidos, salvo no caso de ruína iminente, podendo ser restaurados. Também fica proibido realizar obras sem autorização. Essa lei não declarou como patrimônio cultural imaterial. Não é necessariamente um patrimônio cultural material. E o patrimônio cultural material, né, o patrimônio cultural de modo geral, ele está muito ligado à propriedade como um todo. É o bem específico, né, a coisa corpórea. O patrimônio cultural imaterial, ele é ligado a tradições, a culturas. Então, por exemplo, tipos de celebração, festas, danças populares, músicas, isso é um patrimônio cultural imaterial, né? O carnaval, a forma como você toca um sino ou determinada melodia, tem um decreto estadual que diz como que você cuida de patrimônios afetados. E lá fala que você não pode fazer nenhum tipo de obra, lá fala que você, na verdade, ele gera para o proprietário, né, uma obrigação de manutenção e fala que você não pode fazer nenhum tipo de modificação. Segundo pesquisadores, o local é historicamente importante para a cidade. O galpão era um símbolo do período salineiro de Cabo Frio do século passado, um espaço que fez parte da história da cidade e que agora virou pó. Não importa se aquilo ali era um galpão de sal especificamente, o que importa é que aquele espaço, aquele local, fazia parte de uma cadeia produtiva da indústria salineira que foi extremamente importante para a cidade. Mais do que isso, né? Ali é o acesso ao porto. Porto no qual o bairro da Passagem nasceu, a cidade de Cabo Frio nasceu, e que hoje não é mais possível ter acesso, a população não consegue mais ter acesso àquela região. Então, tanto o galpão em si, que deveria ser preservado, não foi, né? Quanto o acesso ao porto, mais uma vez a gente percebe que esses espaços, eles vão sendo destruídos, essa memória ela vai sendo apagada em favor de interesses particulares. Tentamos contato por telefone com a empresa responsável pelo imóvel, mas não fomos atendidos. O número chamado não está atendendo e não possui caixa postal. Por favor, ligue novamente mais tarde. Obrigada. De nada. Em nota,